E deu a missão para vocês dois. E vocês retribuíram da melhor forma, que foi trabalhando, usando a sua vontade política, o seu conhecimento técnico, e transformou de verdade Caxias num canteiro de obras. Obras que devolveram o orgulho do povo que mora aqui, que devolveu o sorriso, devolveu a esperança. E se na eleição passada vocês foram uma aposta na região, hoje vocês são uma realidade. Realidade que serve de exemplo, serve de orgulho para quem acompanha vocês desde o início. Estou lá em Matões, mas sempre acompanhando e sempre torcendo pelo desenvolvimento de Caxias. E as boas práticas que a gente vê aqui, que a gente pode observar durante esses quase 4 anos de mandato, é o que a gente pretende também fazer na nossa cidade. Utilizar o mandato, como vocês utilizaram, para fazer o bem, para servir o povo. Esse deve ser, sem sombra de dúvidas, o propósito maior de quem administra e de quem quer fazer política. Venho hoje aqui só para desejar, mais uma vez, boa sorte a todos os pré-candidatos a vereadores que vão buscar o mandato e que vão ajudar o Paulinho e que vão ajudar o Fábio a fazer também, a partir do próximo ano, mais um grande mandato para honra e glória do Senhor. Então fiquem com Deus e que Deus abençoe essa convenção e que abençoe a sua caminhada, Fábio.